Vamos passar agora para o momento da palavra. Então pegue a sua Bíblia em nome do Senhor. Abra ela no livro de Provérbios, capítulo 4, a partir do verso 20. No livro de Provérbios, capítulo 4, a partir do verso 20. O livro de Provérbios é um livro muito importante para nós. Livro de ensino, livro que nos ensina dia após dia vivermos na presença do Senhor o que temos que fazer dia após dia. Vamos deleitar da palavra de Deus então. Provérbios 4, a partir do verso 20 até o 27, diz o seguinte a palavra de Deus: Filho meu, atenta para as minhas palavras, aos meus ensinamentos inclina os ouvidos, não os deixe apartar-se dos teus olhos, guarda-os no mais íntimo do teu coração, porque são vida para aqueles que o acha e saúde para o seu corpo. Sobretudo, o que se deve guardar, guarda o coração, porque dele procede fontes da vida. Desvia de ti a falsidade da boca e afasta de ti a perversidade dos lábios. Os teus olhos olhem direto e as tuas pálpebras diretamente diante de ti. Pondera a vereda de teus pés e todos os teus caminhos sejam retos. Não declines nem para a direita nem para a esquerda. Retira o teu pé do mal. Fecha os teus olhos. Glorioso Deus, bondoso Pai, a tua palavra é tudo o que nós precisamos, ó Pai. E eu creio que nesta noite o Senhor vai fazer alguma coisa. Eu não sei o que, eu não sei como, mas o Senhor vai fazer. Eu sei disso. O Senhor não mente, o Senhor não engana, mas tudo que o Senhor fala, o Senhor cumpre. Por isso eu creio que os cultos da tua casa, independentemente do dia, são cultos feitos não para as pessoas, mas um culto feito para Deus. E a palavra que o Senhor dá a cada um dos teus servos, quando eu digo servos, não são aqueles que sobem apenas no altar, mas toda a igreja, meu Deus, tem uma palavra. Toda a igreja tem, a cada dia mais, algo vindo de Deus, porque todos nós somos servos do Senhor, e o Senhor usa a todos da tua maneira. Por isso, nessa noite, nós deixamos tudo na tua liberdade, para que o Senhor faça, para que o Senhor ministre, mas para que o Senhor coloque no nosso coração aquilo que tu queres. Meu Deus, essa casa é sua, esse momento é teu, e todos nós que estamos aqui somos propriedade do Senhor. Fala conosco, Pai. Fala conosco nessa noite, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Podeis assentar em nome de Jesus. A palavra de Deus, eu sempre peço a Deus um direcionamento. Eu creio que todo mundo que vai trazer uma palavra pede um direcionamento de Deus, para que nós não venhamos a trazer algo daquilo que nós pensamos ou daquilo que nós queremos, para que não seja algo humano falando. Então eu creio que todos que sobem no altar, ou todos que vão levar a palavra a algum lugar ou para alguém, buscam um direcionamento de Deus. E eu, buscando ao Senhor para que Ele trouxesse uma palavra para nós essa noite, o Senhor apenas me colocou algo no meu coração, a palavra coração. E eu falei: meu Deus, mas como? Coração? Coração? E ficava nisso, e eu querendo buscar mais, querendo ter um entendimento a mais, e Deus falava: coração, coração. Eu falei: meu Deus, como pode? Eu falei: vamos pesquisar algo sobre coração, então. Se Deus quer falar algo coração, e logicamente, se formos pesquisar a palavra de Deus que fala sobre coração, há inúmeras palavras, inúmeras passagens bíblicas que falam sobre coração. E quando eu cheguei nessa palavra, nessa passagem de Provérbios, algo me falou muito, algo ficou gravado.
E eu li várias coisas sobre o coração. E quando eu achei, ou melhor, quando Deus me mostrou essa palavra, algo ficou realmente colocado no meu coração, assim, de algo, como algo enraizado. E quando aquilo veio claro na minha mente, no meu coração, Deus disse: é isso. Aí ele começou a falar da maneira dele. E se nós pararmos para pensar, para raciocinar um pouco, o nosso coração é um órgão fundamental na nossa vida. É um órgão que nós precisamos dele. Porque o dia que ele resolver falar assim: eu não quero bater mais, acabou. Não tem mais vida. A não ser que seja por aparelhos, como a gente vê aquelas pessoas vivendo por aparelhos. Mas eu creio que aquilo não é vida. Como que aquilo é vida? Eu creio que é até um sofrimento para aquela pessoa que está ali. Mas tudo bem, aí é cada um com os seus pensamentos. Mas aí eu comecei a ter a clareza da palavra de Deus. Há um tempo atrás eu vi uma reportagem falando sobre alguns cientistas que pesquisavam o corpo humano, que nós humanos, nós somos produtores de energia. Nós, dentro de nós, nós produzimos energia. E essa energia é que faz o nosso coração pulsar. Eu, na minha, como se diz, no meu entendimento, que é muito pouco, né? Eu penso, mas como assim a gente produz energia? E se nós pararmos para pensar um pouco humanamente, tem um pouco a ver. Porque como que o coração vai pulsar assim? Né? Tudo que movimenta, tudo que é assim, precisa de algo para movimentar, algo para dar o movimento, né, para alguma coisa. Igual, tudo nós precisamos para as luzes artificiais aqui, que nos clareia. Precisamos da energia. Porque senão como que vai acontecer? Não tem luz. Tudo tem uma energia. Seja ela energia, né, a energia que nós recebemos, né, energia comum, ou energia humana. A força que nós fazemos é uma energia, né? Como se diz, para mover um moinho, para moer a cana, se for manual, para beber a garapa, você faz a força. Então é uma energia que você está descarregando sobre aquela máquina para que ela moa a cana. E assim sucessivamente. Eu particularmente eu não duvido de algumas coisas da ciência, porque eu creio que a ciência vem de Deus. Tudo, eles ficam rodeando, mas tudo leva para Deus. Tudo leva para a presença de Deus. Tudo leva para a presença de Deus. Tudo. Então, eu não quero colocar a ciência em evidência ou não, ou tirar o mérito, não, dos estudiosos. A questão não é essa. A questão é que o nosso coração pulsa por Deus. Deus tem colocado a cada dia mais a presença dele dentro de nós para que nós venhamos a ter o coração que bate. Ah, então quer dizer quando para de bater é porque eu não tenho mais a presença de Deus? Pro corpo humano, sim. Você pode ver que quando a pessoa falece, fica aquele corpo que não serve para nada. Passa horas, começa a feder. E a feder muito. Porque o corpo humano é tão podre, o corpo humano é tão esquisito, que nem o urubu come o corpo humano. O urubu chega na carniça de qualquer animal, ele come, e você fica: nossa, como que pode? O urubu nunca vai aonde há um corpo em estado de decomposição. Percebe para você ver. Onde você vê nos jornais, nas matérias jornalísticas sobre matérias policiais, é encontrado um corpo em decomposição. Tecnicamente, teria que ter um urubu ali comendo, não é? Eles não são movidos pela carniça, pelo cheiro. É tão forte que nem lá eles vão. Tão
podre que somos, a raça adâmica não serve para nada, nem para alimento do urubu o nosso corpo serve. Então, para começar aí, o tanto que nós não valemos nada, estou falando de corpo, mas no espírito nós valemos muito para Deus. Tanto é que ele tira de lá, ele tira de um corpo e coloca na presença dele. Vai para a presença dele. Por isso que as pessoas falam assim: não, esse foi para a glória. Por quê? Porque aquilo ali já não presta mais. O nosso corpo é matéria, não serve para nada. Para nada, para nada. O que, que isso tem a ver com a palavra? Tudo começa no coração. Tudo. Nosso coração pulsa. E nele, igreja, nós guardamos, lembra da que nós falamos das doenças e enfermidades da alma? Nós colocamos tudo no coração. Nós vamos pegando tudo que nós encontramos por aí, seja de ruim ou seja de bom, e colocamos aonde? No coração. É por isso que você já viu, você já deve ter visto aquelas pessoas que vão guardando tudo. Vão guardando, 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 fica quietinha, vão guardando. E quando explode, começa a falar coisa que não tem nem nada a ver. Por quê? Porque ela guarda tanta coisa dentro dela, que quando ela vai falar, quando ela vai se expressar, ela se expressa do jeito que vem. É como se fosse uma bomba lançada. Pega uma, né, essas granadas de guerra, a pessoa tira o pino e joga. Aonde cair, caiu. É assim a pessoa que guarda tudo. Ódio, rancor. Aquela pessoa que não sabe perdoar. Eu falo por mim, porque quando eu trago a palavra, eu gosto de dar o meu exemplo, porque é aquilo que eu vivo. Eu vou dar exemplo de pessoas que eu não sei. Eu vou dar exemplo que eu não sei, que eu ouvi falar. Eu não sei se é verdade. Então eu gosto de dar o meu exemplo. Eu tinha muita dificuldade para perdoar. Muita dificuldade, muita. Muita. E o dia que eu passei a perdoar, a exercer o exercício do perdão, se torna tão mais fácil. O caminho se torna tão mais fácil. Quando você troca o perdão pelo amor, você não é obrigado a concordar com a pessoa, mas pelo menos o respeito, o amor, o perdão, não, que isso, esquece, vamos tocar para frente, o que importa é que nós temos que ir. Não, mas você fez isso para mim, não tem nada a ver, esquece, mas tem uma coisa que eu aprendi e é muito importante: o verdadeiro perdão é algo perdão. Não é aquele perdão que você perdoa, só que quando acontece alguma coisa, você volta atrás e desenterra o defunto, como se diz. E fala tudo de novo. Ah, mas aquele dia aconteceu assim, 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 assim. E isso, para mim, não é um verdadeiro perdão. É um perdão da boca para fora. E estamos falando de perdão, mas existem inúmeras coisas. É apenas um exemplo que eu dei de mim mesmo. Então nós precisamos ter o coração segundo Deus. E a palavra, o que que diz no começo do verso 20? Eu esqueci de deixar a sua Bíblia aí, que nós vamos usar ela um pouquinho mais. Filho meu, atenta para as minhas palavras, aos meus ensinamentos, inclina os teus ouvidos. Inclina os teus ouvidos. Se você a cada dia mais inclinar os teus ouvidos para os ensinamentos de Deus, se você ouvir aquilo que Deus tem para colocar na sua vida, se você a cada dia mais ouvir a voz de Deus e colocar no coração, pronto. Nós temos que ouvir, colocar no coração e colocar em prática. Porque senão não adianta nada. Porque senão vai ser coisa à toa, você vai perder o seu tempo. E o Senhor diz: atenta para as minhas palavras, aos meus ensinamentos. O Senhor tem ensinado nós todos os dias. Passa a prestar atenção. É porque nós não prestamos atenção, igreja. Nós vivemos na correria do nosso dia a dia. Nós não prestamos atenção nos detalhes. Nós não prestamos atenção naquilo que Deus tem feito, nos ensinamentos.
E a gente pensa que Deus quer nos ensinar em coisas grandes. Não, é nos pequenos detalhes. Naquelas mínimas coisas, Deus tem nos ensinado. E o que nós temos que fazer? Inclinar os nossos ouvidos para os ensinamentos do Senhor. Verso 21. Não os deixes apartar-se dos teus olhos. Guarda no mais íntimo do teu coração. Não os deixes apartar dos teus olhos. O quê? Os ensinamentos de Deus. Não os deixe fugir da sua vida, os ensinamentos de Deus, mas guarda no mais íntimo do teu coração. Ao invés de você guardar aquelas coisas que te traz doença, que te traz enfermidade, guarda a presença de Deus, troca, faça uma troca. Faça uma troca. Fala, ó, em vez de eu guardar coisa ruim, eu vou guardar coisa boa. Eu ouvi uma coisa ruim aqui, ouve e joga fora. O que a Bíblia nos diz, nos ensina? Ouvir tudo e reter o bem. Ouve tudo e retém aquilo que é aproveitável para a sua vida. Ouvi alguma coisa, não, isso não é bom, joga fora. Não é assim que você faz? Você faz uma comida, experimentou, nossa, ficou ruim, joga fora. Ou você faz uma comida, ficou ruim, não, vou guardar aqui porque uma hora serve. Não, você joga fora, você descarta. E nós, que estamos fazendo com as coisas ruins? Guardando no coração. Aí, o que ela traz? Doença, enfermidade. Aí depois você fica procurando coisa. Lembra que nós falamos nos outros cultos anteriores? Tudo começa na nossa mente. Daquilo que nós guardamos no coração. Se você guarda coisa ruim, vai trazer coisa ruim. Se você não vai entulhando a sua casa de coisas, se você não vai guardando, a hora que você vê, você fala, meu Deus, não está cabendo mais nada. Mas se você joga tudo fora o que não serve mais e guarda o que é necessário, você fala, nossa, meu guarda-roupa sobrou espaço. Não é assim que acontece na nossa vida? É sempre assim. Por quê? Porque nós só vamos guardando tudo que vem, temos que guardar. E vamos ocupando espaço com tantas coisas. E quando vem algo bom, não tem onde guardar. Por quê? Porque não tem espaço. Você vai se enchendo de tanta coisa ruim, ódio, rancor, não perdão e tantas outras coisas. Não amor. E quando vem algo bom, ele vem, ele bate e vai embora. Você recebe algo bom, bate e vai embora. Por quê? Por que você não recebe as coisas boas? Porque você está cheio, já está fadigado de tanta coisa. Seguindo a palavra, o versículo que me chamou a atenção, aonde Deus marcou o meu coração, aonde eu tive a certeza que essa era a palavra para hoje. Verso 22. Porque são vida para quem os acha, e saúde para o seu corpo. O que é cada dia mais vida para os que acha, e saúde para o seu corpo? Vida eterna são para aqueles que acham a presença de Deus. Por que acham a presença de Deus? Porque estão perdidos. As pessoas perdidas, elas acham Deus. Aquelas pessoas que visitam todas as igrejas, aquelas pessoas que vão em todas as religiões. Ah, não, ali, a pessoa está tão atordoada, a pessoa está querendo tanto a vitória, ela quer tanto a resolução do seu problema, que ela fala, não, faz isso, ela faz. Não, ó, naquela igreja ali eu fui e deu certo. Aí encontra outra pessoa, não, aquela outra igreja lá, ela faz isso e vai. Ou aquele outro centro, ou aquela outra denominação, e tantas coisas. Nós não estamos aqui para julgar a religião de ninguém. É Deus que cabe. Só que nós seguimos a palavra de Deus. Ah, mas você tem que ir contra. Não, deixa, cada um, é o livre-arbítrio, porque se eu forçar, vou estar indo contra a palavra de Deus e contra o próprio Deus que nos dá o livre-arbítrio. Se a pessoa está bem no tal lugar, que fique, que Deus abra os olhos e mostre o que tem que ser feito. Mas não, o homem quer empurrar, o homem quer colocar a palavra de Deus
Por isso que coloca, acha. Aquele são vida para os que acham. Acham Deus. Meu Deus, encontrei algo bom nesse lugar. O que que é? É a igreja? É a denominação? É a placa lá de fora? São as pessoas? Não, é a presença de Deus. Quando você acha a presença de Deus, acabou. E o que que ela vem consequentemente a isso? Saúde para o seu corpo. A presença de Deus é saúde para o nosso corpo. Deus se resume em toda a nossa vida. Existem pessoas que confiam desconfiando. Não é assim que acontece? Não, eu confio em Deus, mas confia mesmo? Eu confio. Mas quando vem alguma coisinha, não, Deus, mas assim, então você não confia. Ou confia ou não confia. O que que a palavra nos diz? Se você disser para esse monte, passa daqui para colar, e não duvidar, ele vai passar. Mas agora se você falar, ó monte, passa para o lado de lá, mas toda hora você vai lá, olha, não, até agora não passou não. Aí você passa um pouquinho, olha de novo, e está lá no mesmo lugar ainda. Aí você olha de novo, passa um tempo, está no mesmo lugar. Não é confiar. Não é confiar. Você tem que falar, ó monte, passa para lá em nome de Jesus, na autoridade do nome de Jesus, pronto. E vai fazer outras coisas. O resto é Deus que faz, mas confiando. Passa por alguma dificuldade, alguma enfermidade, alguma doença. Ó Deus, eu sei que o Senhor é Deus de cura, que não sei o quê. Eu creio, Deus, usa a palavra, usa todos os capítulos, usa todos os versos que fala sobre cura, que não sei o quê, mas lá no fundo não confia. Vai no médico, o médico dá um diagnóstico, vai no outro, o médico dá outro diagnóstico, vai no outro, e vai no outro, e vai no outro, e vai no outro, e já consultou em todos os médicos da cidade. E esquece de ir no médico dos médicos. Ah, mas não, mas eu já fui na igreja, eu já orei, eu pedi. Será que foi de todo o coração? Ou será que você ora e fala assim, ó, meu Deus, abençoa. Abençoa a mão do médico lá para que dê tudo bem. Eu não sou contra ir no médico. Não, quando eu digo isso, talvez pensa que até sou contra. Não, tanto é que toda a classe médica foi instituída por Deus e tem ensinamentos grandiosos. É uma classe que precisa ser valorizada, assim como outras classes e de outras profissões também. É logicamente que Deus usa vários médicos. Nós temos vários testemunhos, né, de pessoas que foram realmente ressuscitadas pelo médico? Não, por Deus, que usou um médico, entendeu? Usou o ensinamento que teve de um médico para ir lá e trazer aquelas pessoas de volta. Mas Deus precisa de um médico para agir na sua vida? Não, não. Deus pode agir na sua vida sozinho, você e Deus. Basta você confiar, basta você ter a presença de Deus. E o verso 22, ou melhor, 22, isso mesmo, se tornará real na sua vida. Porque são vida para quem os acha e saúde para o seu corpo. Sobretudo, o que se deve guardar, guarda o coração. Guarda o coração. Aí você pode muito bem me indagar, ah, mas existe na palavra de Deus um versículo que diz que o coração é enganoso. Sim, o coração ele é enganoso quando está fora da presença de Deus. O coração é totalmente enganoso quando está fora da presença de Deus. É por isso que nós louvamos ao Senhor: dai-me um coração igual ao teu. Quer dizer então que se eu tenho um coração igual ao de Deus, é um coração enganoso? O coração em si é enganoso? Se não tiver a presença de Deus, sim. Mas se o coração tiver na presença de Deus, se for um coração igual ao do Senhor, jamais esse coração será um coração enganoso. Porque ele sempre tomará decisões segundo o coração de Deus.
Aí você acha que vai vir doença? Aí você acha que vai vir enfermidade? Nunca! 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 Nunca virá, porque você estará segundo o coração de Deus. E a Bíblia nos adverte, seguindo a palavra de Deus: desvia de ti a falsidade da boca, e afasta de ti a perversidade dos seus lábios. A sua boca, a sua língua, é uma arma muito importante para o bem ou para o mal. Depende da forma que você usa. Depende da forma que você usa. Um armamento em si, uma arma em si, ela não usa tanto, ela só tem uma finalidade: matar. Mas ela não usa com, ela não é usada com pessoas do bem e com pessoas do mal. Não é assim que acontece? Logicamente que nós não somos a favor de sair matando ninguém, mas existem profissões que ela tem que ser usada. Tudo bem. Igual, um exemplo, os policiais. Existem a arma que eles carregam. Eles usam ela para quem? Para o mal? Não, para o bem. Logicamente que se você perguntar para eles não querem usá-la. Não, não, é só para defesa. Prefiro nem usá-la. Tenho bom senso. Só usa quando precisa. Assim é a nossa boca. Assim é a nossa língua. Desvia de ti a falsidade da sua boca. Afasta de ti a perversidade dos seus lábios. Tome muito cuidado com os seus lábios. Tome muito cuidado com a sua boca. Aquilo que você fala, aquilo que você declara. Porque da mesma forma que você pode declarar a cura, você pode declarar também a decadência. Da mesma forma que você declara coisas boas, você pode declarar coisas ruins. E a Bíblia nos diz: pode de uma fonte jorrar água doce e água amarga? Não pode. Ou é uma coisa ou é outra. Ou você amaldiçoa ou você abençoa. Então nós temos que nos afastar da falsidade da nossa boca. E a cada dia mais, tirar os nossos lábios da perversidade. Os nossos olhos olhem direto, e as tuas pálpebras diretamente diante de ti, diretamente para o Senhor. Será que você vai ficar olhando apenas o problema? Será que você vai ficar olhando apenas as doenças, as enfermidades? Será que você vai dar vazão ao inimigo? Será que você vai dar crédito para o inimigo ou para as coisas ruins? Não, mantenha os seus olhos na presença de Deus. Mantenha o foco. Não desvia para lado nenhum. É o que diz no final do capítulo. Mas antes disso, pondera a vereda dos teus pés, e todos os teus caminhos sejam retos. Guarde os teus pés na palavra de Deus. Coloque os teus pés a cada dia mais na unção do Espírito Santo, e nós iremos ser ponderados na palavra do Senhor. Não declines nem para a direita nem para a esquerda. Retire o teu pé do mal. Ou seja, não vai para lado nenhum. Para lado nenhum. Mantenha reto na presença de Deus. A cada dia mais, retire o teu pé do mal. Aquilo que te faz mal, tira o pé. Aquilo que te faz mal, tira a sua vida dali. Ouviu algo mal, retira. Retira, para que a cada dia mais nós venhamos a estar selados pelo Senhor. Então, essa primeira parte: guarda o coração, desvia a falsidade da sua boca. Olhos somente para Deus. Pondere os seus pés na retidão do Senhor. E a cada dia mais Ele nos trará a clareza da tua palavra. Amém, igreja? Amém? Louvado seja o Senhor. Para nós concluirmos a palavra de Deus, volte uma folha no livro de Provérbios. Vamos lá para o capítulo 3, um capítulo atrás, verso 1 e 2, primeiramente. Provérbios 3, verso 1 e 2, diz o seguinte:
mais uma vez dizendo: filho meu, não te esqueças dos meus ensinos, e o teu coração guarde os meus mandamentos, porque eles aumentarão os teus dias e te acrescentarão anos de vida e paz. Se nós a cada dia mais pegarmos os ensinamentos de Deus, ouvirmos, guardar no coração, colocar em prática, o que vai acontecer? Serão aumentados, ou serão acrescidos os nossos dias, e te acrescentarão anos de vida e paz. Amém? Já viu aquelas pessoas? Você já se deparou com essas pessoas que têm bastante idade e são fortes? Conversa com elas para você ver. Tem uma clareza. Por quê? Porque vivem em paz. Porque tem a cada dia mais vida dentro deles. Não preocupam com qualquer coisa. Não preocupa com outras coisas a não ser viver bem. O que você faz? Não, eu faço isso, faço aquilo. Se preocupam com coisas que vão trazer bem-estar para essa pessoa. Estamos falando de pessoas que talvez até não conheçam a palavra de Deus, mas Deus é tão justo, Deus é tão fiel, que a pessoa não faz nada de mal. Talvez pode até ser um ímpio, quando falamos ímpio, que não conhece a palavra de Deus. Mas o que acontece? A pessoa, mesmo não conhecendo a palavra de Deus, tem uma saúde muito boa. Vem da onde essa saúde dela? De Deus. De Deus. Porque Deus é justo com aqueles que são justos. Então o que acontecerá? Os dias serão aumentados, e a cada dia mais serão acrescidos. Anos serão avançados de idade, mas terão paz. Assim as nossas vidas. Agora, se você ficar se entulhando de coisas ruins, não vai durar muito tempo, não. Não vai. Porque vai ficando velho, vai ficando velho, vai ficando velho, vai ficando velho, e uma hora desaba. Vem doença, vem enfermidade. Você se fecha no mundo de doença, e tudo o que acontece é doença, é enfermidade. Você fala: meu Deus, eu não saro nunca. Meu Deus, eu só fico nessas coisas, e médico, e consulta, e tudo. Por quê? Porque faltam os ensinamentos, faltam os mandamentos de Deus nas nossas vidas. É simples, é fácil, é prático, é objetivo. Somos nós quem complicamos. E para nós encerrarmos, no mesmo verso, no mesmo capítulo 3, lá no verso 11 e 12, e mais uma vez, pela terceira vez, o Senhor começa a palavra dizendo: filho meu, não rejeites a disciplina do Senhor, nem te enfades da sua repreensão, porque o Senhor repreende a quem ama, assim como o pai ao filho. Ou seja, o que acontece com as nossas vidas? Deus fala e nós: ah, não, isso não. Deus fala mais uma vez: ah, não, isso não. Deus fala mais uma vez e o que acontece? Nós estamos rejeitando Deus. Estamos rejeitando a disciplina e aquilo que o Senhor tem para as nossas vidas. E o que a palavra diz? Obedecer é melhor do que sacrificar. E nós estamos preferindo sacrificar. E por que nós não podemos nem se enfadar da sua repreensão? Ou seja, ficar fadigados, ficar cheios. Não. Vem a repreensão de Deus, aceite. Toda repreensão, nós precisamos ter algo na nossa vida. Precisamos tudo. Se Deus fala alguma coisa para nós, fala: não, Deus, mas de novo o Senhor está falando isso. Se Deus está falando, é porque nós não mudamos ainda. Se nós vivemos no mesmo problema, se nós vivemos na mesma doença, na mesma enfermidade, é porque Deus está querendo nos tratar. Deus está querendo nos mudar naquela certa área.
E só vamos passar para outra coisa se nós formos aprovados. Nós estamos sendo ministrados disso há muitos anos, de sermos aprovados pelo Espírito Santo de Deus. Então não se enfade com a repreensão de Deus, aceite, ouça e coloque em prática. Por quê? Porque o Senhor repreende a quem ama. Se o Senhor não te repreender, é porque Ele não te ama. Mas isso não vai acontecer, porque o Senhor nos ama sempre, até o fim. Mesmo que nós venhamos a falar não, mesmo que nós venhamos a falar: Deus, eu não te quero mais, Deus, eu não suporto mais o Senhor, Deus, para longe de mim a tua presença, mesmo que nós venhamos a fazer isso, o Senhor não vai deixar de nos amar. Nós vamos cair no buraco, nós vamos lutar com a lama, com o charco de lodo, porque nós vamos afundar a cada dia mais sem a presença de Deus. Quanto mais nós cairmos, mais nós vamos nos afundando sem a presença de Deus. Mas de uma coisa é certa: o amor de Deus sempre será por nós. O dia que você se voltar, olhar para cima e falar: Deus, me perdoa, porque eu preciso da tua presença, e Ele estará sempre pronto para nos resgatar. Lembra do filho pródigo? Lembra do filho pródigo que pediu tudo que tinha de direito para ir embora? O pai: está aqui, tudo que é seu está aqui na sua mão. Ele foi embora, levou tudo. E o que acontece? No final ele volta, como se diz, com o rabinho no meio das pernas, mas se arrependeu. Porque aquele que não arrepende não volta. Aquele que não arrepende não volta. E ele, como nos dias de hoje, calçou a cara e a coragem, colocou o rabinho entre as pernas: eu vou lá, porque o meu pai, eu lembro que o meu pai é um empregador muito bom, e ele não vai deixar eu passar fome, eu quero ser apenas o seu empregado. E ele chegou lá, e o que aconteceu? O pai dele chegou e o abraçou. E o que ele fez? Deu o que tinha de melhor. Deu o que tinha de melhor. Vestes novas, alimento, abrigo. Deu o seu lugar novamente de volta. Colocou sandália em seus pés, um anel em seu dedo. Amou muito mais do que eu amava. Imagine Deus. Então, o Senhor a cada dia mais, Ele quer nos repreender, porque Ele nos ama a cada dia mais. Amém, igreja? Vamos orar, fique de pé em nome do Senhor Jesus. Glorioso Deus e eterno Pai, louvado seja o Teu nome, louvado seja a Tua presença. Meu Deus, nós não somos dignos nem de pronunciar o Teu nome, Jesus. Tudo que nós precisamos está em Ti e vem de Ti. Por isso, Pai, nós precisamos ser curados dia após dia. O culto de hoje, de segunda-feira, é um culto destinado à cura divina. A cura, meu Deus, da nossa vida, a cura da nossa alma, a cura do nosso espírito e também a cura do nosso corpo. Por que não? Por que não? Mas o que eu sempre digo, meu Deus, do que adianta tratar o corpo, mas se o espírito está podre? Do que adianta, meu Deus, do que adianta colocar vinho novo em odres velhos? Não adianta, Deus. Nós precisamos ser tratados dia após dia, e eu creio que esse tratamento, ele vem de dentro para fora. Quando, meu Deus, a nossa alma, o nosso espírito vai bem, o corpo vai bem também. Por isso, Pai, em nome de Jesus, que a Tua palavra, meu Deus, fale aos nossos corações, e aquele que tem ouvido, ouça o que o Teu Espírito tem dito às igrejas, meu Deus, não é somente na nossa, mas em todas as igrejas, ó Pai, aonde a Tua palavra chega, aonde, meu Deus, a Tua palavra é pregada, aonde, meu Deus, há fiéis trazendo a palavra e fiéis recebendo a palavra, que nós possamos ser ministrados pelo Senhor, porque como nós acabamos de ler, ó Pai, o Pai repreende o Filho que ama,
O pai quer curar o filho que ama. O pai quer ajudar o filho que ama. O pai quer tratar o filho que ama. Por isso nós queremos estar em tratamento, meu Deus, com o Espírito Santo. Nós precisamos estar em constante tratamento com o Senhor. Por isso, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, ser bem-vindo no nosso meio, ser bem-vindo nas nossas casas, ser bem-vindo, meu Pai, na nossa parentela, meu Deus. Aonde, ó Pai, estiver chegando a Tua palavra, aonde há uma enfermidade, que seja sarada agora em nome do Senhor. Seja uma enfermidade, meu Deus, na alma, no espírito, no mais interior. Aonde há uma doença no corpo agora, nós a rejeitamos em nome de Jesus. Porque aonde há a presença de Deus, aonde há um coração segundo o Teu, não há engano, não há desespero, meu Deus, mas há cada dia mais cura. E cura com abundância, uma cura completa em nome de Jesus. E eu creio que a Tua palavra será levada, meu Deus, e a Tua presença colocada dentro de nós a cada dia mais. E nós iremos ter vida, nós iremos ter paz, nós iremos ter longanimidade, nós iremos ter a cada dia mais, meu Deus, um coração segundo o Teu. Mas nós devemos guardar a cada dia mais os nossos olhos no Senhor. Devemos colocar os nossos ouvidos, meu Deus, inclinados para o Senhor, para que nós possamos ouvir, reter o bem e colocarmos no nosso coração, guardar no mais íntimo do nosso coração. E o que mais? Colocar em prática, meu Deus, colocar em prática. Se nós ouvirmos, ó Pai, e ficar guardado, de nada vai adiantar. Vai ser igual a parábola dos talentos, ó Pai. Deus, aqueles talentos, ó Pai, que foram recebidos, ó Pai, por aquelas pessoas, e eles colocaram em prática os talentos foram multiplicados, mas aquele que enterrou os seus talentos, ó Pai, ficou na mesma, ficou naquele mesmo patamar, não cresceu, mas também ficou na mesma, Deus, não diminuiu, mas também não cresceu. Por isso, Pai, em nome de Jesus, que nós possamos ter a cada dia mais a presença de Deus. Dai-nos um coração segundo o Teu. Dai-nos uma vida segundo a Tua, Pai. É o que nós oramos e declaramos a palavra sobre toda a igreja, meu Deus. Toda a igreja, em nome do Senhor. Aqueles que nos ouvem, ó Pai. Aqueles que têm a cada dia mais, ó Pai, ouvidos a Tua palavra. Que todos possam ser abundantemente abençoados e ministrados pelo Espírito Santo de Deus. É o que nós oramos e declaramos sobre todos em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus.